Mano, falei para vocês no vídeo de ontem que eu ia achar uma maneira de compensar vocês pelas roupinhas, né, que eu tive que tirar da loja. E bom, minha única alternativa vai ser fazer alguns sorteios aqui no meu servidor do Discord, mano. Bom, eu troquei uma ideia aqui com a rapaziada sobre qual seria a melhor fruta aí para sorteio do Blox Fruits, tá ligado? E todo mundo falou Doug aqui. Então é, bora criar aqui então um sorteio de uma Doug aqui do Blox Fruits pros caras, né, mano? Ó, eles vai ter uma hora aí para reagir, né? O número de vencedor vai ser um monte do Blox Fruits. Colocar aqui, ó, mote por Robux no Blox Fruits, mano. Agora eu vou marcar todo mundo aqui para eles reagir aqui. Pronto, mano, marquei aqui, agora é só esperar. Daqui uma hora a gente vai descobrir aí quem que vai ser o ganhador, mano. Tá, mano, agora é exatamente 6 horas, final do sorteio. Bora ver aqui então quem ganhou isso daqui. E foi o Shanks 2300, mano. Mano, o moleque sumiu aqui e, tipo, tá todo mundo pedindo reroll, tá ligado? E eu dei reroll aqui, mano. Eu dei 5 minutos pros caras clicar aqui no bagulho, tá ligado? Porque, pô, o cara tá em Nárnia, mano. Você é louco, velho. Tá, 10 segundos, vai, mano. Entrou 58 pessoas aqui, mano. 10 segundos, velho. Os últimos 10 segundos e agora eu vou entregar. Não importa quem ganhou agora, vai. Pelo amor de Deus, vamos ver aqui. Apareceu. Agora, vamos ver. Savita XD. Ó, já mandou mensagem aqui, mano. Mano, ele tava com problema aqui porque ele joga no Xbox. Não consegui ir lá, mas enfim. Bom, bora aqui pro segundo mundo porque o moleque vai tá lá, né? Bom, bora falar com o capitão aqui lá pro segundo mundo, então. Nossa senhora, já toma esse soco aí, amigo. Beleza? Bora lá. Bora pro segundo mar. Beleza, ele tá ali, mano. Eu adicionei ele, tá ligado? Agora eu tenho que ir lá no bagulhinho lá que vende fruta, mano. Só tem que tomar cuidado aqui pra ninguém me matar no caminho, né, mano? Se bem que é rapidão também aqui, ó. Só vim aqui. Beleza, mano. Tô aqui, ó. O moleque tá aqui. O Savita. Deixa eu achar aqui o bagulho que vende fruta. É aqui, né? Já deixa eu procurar aqui a Mote. Eu acho que ela é 2.400 Robux, né? Meu Deus, que barulho é esse, mano? Mano, servidor público é foda, velho. Calma aí. Deixa eu abaixar isso aqui, mano. E tá aqui a Mote. Eu só tenho que escolher ele aqui certinho, ó. Savita XD. E é, meu Robux vai dar certinho aqui. Deixa eu só ver aqui, ó. E pronto, mano. Beleza, entreguei ele já. E tá, eu acho que ele equipou a Mote, ó. Exatamente, tá com ele aí. Ó, ele acabou de falar aqui no Discord também, ó. Ele falou um valeuzão, tamo junto, mano. E é isso, velho. Agora aproveitar que a gente tá no segundo mundo, só deixa eu voltar pro privado, porque, meu Deus, mano, olha isso, é mó bagunça, cara. Porque o que a gente vai fazer hoje fica aqui no segundo mundo, né, mano? Então, enfim, pera aí, já volto. Enfim, mano, basicamente a gente tá aqui no segundo mundo do Blox Fruits, porque, velho, tem a katana do Rengoku aqui no jogo. Cara, assim, não estranhe a minha surpresa, tá? Eu realmente não sabia disso. Eu pensava que, tipo, os caras falavam, ah, katana do Rengoku, pega a katana do Rengoku na zoeira. Tipo, ah, tem uma katana que parece com a do Rengoku no jogo, tá ligado? Eu acho que era nesse sentido. Mas não, é literalmente a katana do Rengoku. E isso me deu uma curiosidade do caramba, mano. Calma aí, só deixa a gente ali na ilha que a gente precisa, que aí eu termino de falar, bora lá. Enfim, estamos chegando aqui, beleza? E o que eu tava dizendo é que, tipo, eu fiquei curioso pra saber se os ataques da katana vai ser, tipo, as formas da respiração do Rengoku. Porque quando eu vi print dela, né, eu descobri que era realmente a do Rengoku, porque eu vi print dela. E, tipo, eu percebi que era realmente a dele. Eu não quis ver nem, tipo, showcase, nem nada, porque eu nunca tinha visto, tá ligado? Pra quem não sabe, aí tá caindo de paraquedas aqui no vídeo, eu peguei level máximo no Blox Fruits não faz muito tempo, tá ligado? E, bom, eu só fui atrás de saber como pega essa katana. E, basicamente, a gente tem que ficar matando o Alkid, que spawna aqui, que eu vou spawnar ele com Robux, né? Porque, pô, sem condições ficar matando, ficar esperando ele nascer aqui, eu acho que ele é de 40 em 40 minutos, né? E um detalhe, eu já farmei nessa ilha e eu já matei aqui ele várias vezes, tá ligado? E eu acabei pegando uma chave que abre essa biblioteca aqui. Só que ele dropa outra chave que abre um baú que fica... aqui, ó. Exatamente aqui. É exatamente esse baú. Se eu tivesse pegado a katana, eu acho que esse baú estaria aberto aqui, né? Tá ligado? Mas, enfim, eu não vou nem enrolar demais, porque além da gente ter que ter o RNG aqui de dropar, a gente vai ter que upar a maestria dela pra ver os ataques, né, mano? Então eu vou reviver ele aqui já e vamos começar a matar ele aqui, mano. Eu só espero que drope rápido, porque, mano, minha sorte com Blox Fruits é um bagulho meio sinistro, mano. Eu já gastei Robux pra caramba pra pegar esse óculos do Flamingo aqui, então é complicado, mano. Só ativar o haki aqui e bora lá pra cima dele, mano. Nossa, o jogo tá meio lagado aqui já, a animação, mano. Mas, enfim, bora lá. Tem um tempão também que eu não jogo Blox Fruits, mano. Então, sei lá, só acabar fazendo merda aqui, jogando mal, mano. Primeiramente, eu não sou PVP player, né, cara? Mas caso eu jogue pior do que o normal, é porque... Cê é louco, a dicção de quem usa aparelho é louco, de centavos, mano. Mas, enfim, não me critiquem, mano. Nem sei mais o que eu tava dizendo. Meu Deus, cara. Toma, vai. Será que ele morre? Eu acho que não. Ah, morreu na real. Morreu na real. E não dropou já a primeira vez aqui. Mas vamos reviver ele mais uma vez, mano. Pior que tá ficando de noite aqui o jogo, né, mano? É meio feio, velho. Mas, enfim, bora lá matar ele mais uma vez aqui. Vem cá, amigo. Mano, eu tinha feito aquele vídeo lá despertando a Mote no dia que ela saiu, tá ligado? E, mano, eu gostei pra caramba dela. Até agora eu não enjoei, tá ligado? Tem um outro amigo meu que despertou ela também. E ele
disse pra mim que enjoou dela, da gameplay, tá ligado? Eu não, mano. Eu curto pra caramba a fruta, mano. Acho que nos jogos de One Piece, assim, a Mochi é uma das que eu mais curto, tá ligado? Porque, mano, é geralmente muito boa, mano. A do Blox Fruit só precisava de um revamp digno da fruta, tá ligado? E, pô, essa daqui que os caras fez ficou bem melhor, né, mano? Não tem nem como. Ó, você é louco, filho. Uma tile bonita aqui, ó. Toma. Será que ele morre? Não sei. Vamos ver. Ih, morreu. Peguei a chave da biblioteca, ó. Qualquer coisa eu tenho mais Robux, mas eu acho que esse daqui vai ser mais que o suficiente, né, mano? Porque a gente vai dropar agora, ó. O pai é brabo aqui da sorte, tá ligado? Pelo menos eu já sei que é realmente ele que dropa a chavezinha, né, mano? Já me deu uma certeza aqui. Tá, ele morreu e não dropou, mano. Reviver ele mais uma vez aqui. Tomara que eu não tenha que gastar todo o meu Robux aqui pra pegar essa chave, né, velho? Meu zap tá apitando ali, mano. Eu esqueço de tirar o celular do meu lado quando eu vou gravar, tá ligado? Toma. Nossa, eu pensei que ele ia usar aquele bagulho de congelar lá, o Ice Age. Aí ia cortar minha ult, mano. Aí, ó, usou agora, mano. Ah, se bem que não foi o Ice Age exatamente, né? Será que ele morre? Deixa eu ver a vida. Tá, ele morreu, mas não dropou, mano. Já bora spawnar mais uma vez, mano. Speedrun aqui, velho. Taca a ult aqui nele já. Foco é matar ele o mais rápido possível aqui, mano. Já pensou, tipo, eu tô com uma chave aqui na mão e aí a outra não dropa? Aí ia ser paia, né, mano? Mas enfim. Toma. Ué, nossa, pensei que ele ia morrer. Então morre. Ih, cortou meu ataque, filha da mãe. Toma. Ih, não dropou de novo, velho. Bora spawnar ele mais uma vez aqui. E bora lá, mano. Sabugar a cara dele aqui na porrada, filho. Tá, deixa eu ver a vida dele. Beleza, vai morrer agora. Vou tacar até a ult nele de uma vez. Acho que ele morre com essa ult minha, né? Tá, morreu. Beleza, peguei a chave oculta aqui, ó. Cadê? Aí, ó, é cinzinha. Nice, moleque. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Ih. Ué. Você encontrou uma espada secreta. Obtido, Rengoku, dali, moleque. Ó, deixa eu ver ela aqui no inventário. Ah, ela aqui. Mano, é literalmente a katana dele, velho. Ó, olha aqui, mano. Se liga, deixa eu tirar o haki. Olha aqui, mano. É mesmo. Mano, é a katana. Você é louco, velho. Que foda, mano. Olha isso, mó bonita, mano. Você é louco, tio. Bom, agora é pegar maestria com isso daqui, né, mano? Se eu não me engano, tem gente que fala que essa katana aqui é melhor do que a Yoru, mano. Posso estar falando merda, mas tem gente que fala que essa katana aqui é bem melhor do que a Yoru, tá ligado? E, tipo, é uma katana que você dropa no jogo, tá ligado? A Yoru você pode comprar por Robux ou pegar em trade, né? Mas, enfim, eu vou lá pro terceiro mundo agora. Eu vou matar os boss de lá com essa katana. Eu vou dar 2 de dano. Ah, eu também vou ter que mudar meus status, né? Que tá em blocos fruta. Eu acho que se eu der reset, eu volto lá no meu spawn. Deixa eu ver. É mais fácil de dar TP lá no terceiro mundo. Não. Ficou spawn aqui mesmo. Que bosta, mano. Deixa eu ir lá com a Mochi, vai. Deixa eu ir lá com a Mochi, rapidão. Antes, deixa eu só roletar uma frutinha aqui, mano. Que eu tô sentindo que eu vou pegar uma fruta boa, mano. E tem que ser aqui no segundo mundo. Não posso roletar lá no outro, não. Só bora. E nossa senhora, que delícia de fruta, hein, mano. Peguei a fruta de São Paulo aqui, mano. A fruta da fumaça. Enfim, bora lá pro terceiro mundo. Bora. E bom, aqui no terceiro mundo eu vou matar qualquer bicho aqui só pra pegar maestria mesmo. Inclusive, na um boss aqui pertinho, ó, bem onde eu tô. Vou matar ele aqui, vou spawnar ele com o Robux. Calma aí, mano. E só bora lá matar ele. Primeiro eu vou dar dano aqui, né, com a minha mote. Nossa, o jogo à noite é bem foda, né, mano. É ruim pra caralho pra enxergar, mano. Meu Deus, olha, tá tudo lagado as animações, velho. E assim que ele tiver morrendo, eu bato com a espada, tá ligado? Nossa senhora, tá muito lagado, mano. Calma aí, deixa eu matar ele aqui rapidão, vai. Na real, mano, calma aí, tô chapando, né, velho. A gente tá com a espada pra farmar maestria, é só eu equipar a Buda, né, mano. Tô chapando nas ideias, velho. Aí, ó, beleza, equipa a Buda aqui, já pega a transformação dela. E aí a espada, né? Eu só tenho que arrumar os status aqui. Calma aí. Aqui, ó. Perfeito, mano. Agora sim. Eu acho que vai ser bem melhor pra matar ele, né, mano? Aí é bom que eu já posso usar a espada, tipo, sempre, tá ligado? Full. Deixa eu só vir aqui, ó. Toma aí, vem cá. E bora, amigo, bora. Só tô curioso mesmo pra ver os ataques, tá ligado? Ai, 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 esse cara é chato porque ele fica dando esses puxãozinhos aí, esses TPzinhos. Mas, pô, tá bem melhor do que com a Mochi lá, né, mano? Ó, é bem mais tranquilo de matar ele, velho. Ó a vida dele já. Se eu ativar isso aqui que ele vai puxar, sabia? Aí eu não tomo tanto dano. Vamos ver quanto de maestria que eu vou ganhar aqui. Eu tenho 2 vezes maestria também, talvez eu ganhe bastante, né? Aí, ó, vamos ver. Será que já liberou pelo menos um ataque aqui? É 150 pra pegar o primeiro ataque. Meu Deus, olha aí. Mano, olha isso aqui na tela. Olha o tanto de verdinho, velho. Ai, quase pegamos um ataque. Véio, mas tá suave, vai ser mais tranquilo que com a Buda. Vou pegar a maestria toda e não vou ver os ataques, mano. Vou deixar pra testar com vocês, calma aí. Tá, mano, acabou que eu vim aqui pra Big Mom, porque aquele bicho lá tava me dando pouca maestria. Essa vagabunda tá flodando ataque só porque eu tô gravando agora, velho. Mas enfim, morreu, deixa eu ver. Beleza, peguei os 350 aqui que eu precisava de maestria. E agora a gente vai ver os ataques dessa arma, né, mano. Nossa, eu virei um cubo ali de Mink, mano. Você é louco? Vou só esperar o jogo ficar de dia. Na real, calma aí, eu vou reentrar no servidor. Aí vai ficar de dia bonitinho, a gente vai testar os ataque, mano. Tá, mano, tô de volta aqui e bora testar os ataques aqui logo, mano. Primeiro, deixa eu ver aqui sem acertar ninguém, tá ligado? Vou tacar o Z aqui, ó. E... beleza, não sei o que essa merda que faz, mas tá bom. Deve ser que tem que pegar em alguém, tá ligado? Mas é da hora, ó. Se liga, vamos ver se vai muito longe. Deixa eu tirar aqui o dash, ó. Deixa eu ver.
Ah, vai bem longe, hein, mano. É melhor que aquele Z da Yoru pra se locomover, tá ligado? E agora bora ver aqui o ataque de 350 de maestria, né? O corte ardente, vamos ver. Toma... Ué, beleza, mano. Eu tô achando os ataquezinhos bem broxa. Vou testar nos NPC aqui logo. E pode ser nesses daqui mesmo. Vou só pegar esse do canto aqui, ó. É maior a área, ó. Toma. Mano, esse é da hora. Ixi, o bicho foi até lá dentro da água. Até louco, Z é da hora, mano. Dá bastante dano até. Ó, deixa eu ver de novo aqui, ó. Toma, ele dá um dash, né? Eu pensava que, sei lá, ia lembrar, tipo, as formas da respiração e tal, não sei o que, blá, blá, blá. Mas não, não achei muito parecido não, mas é da hora, ó. Toma. Cadê? Vixe, fui até pro lado errado, bugou, mano. Esse outro aqui tá me seguindo, filha da mãe. Olha lá como ele vem, ó. Olha como ele vem, todo pimposo. Vou dar um X nos dois, vai. Toma. Eita. Ah, os dois ficam pegando fogo, mano. Da hora. Esse daqui é da hora, mano, o X, velho. Ó. Toma. Aí vem aqui. Toma. Você é louco. E, oxi. E esse fogão aqui no chão? Os caras, será que toma dano em cima desse fogo, mano? Mas, pô, é da hora essa espada, mano. Eu não sei se ela é melhor que a Yoru em questão de dano, tá ligado? Mas tem gente que fala. Tem gente que fala que, tipo, ela é bem melhor que a Yoru, tá ligado? Ó. Pô, é da hora, mano. Esse X dela pega muito de longe, mano. E esse aqui, ó. Pra... Ih, calma aí, que tá em cooldown. Esse daqui, ó, pra locomoção, ó. Toma, vai muito longe, velho. Tá maluco? Mas bom, eu acho que é isso então, mano. Comenta mais arma aí que seja da hora aqui do Blox Fruits pra eu pegar, tá ligado? Aí eu pego e testo, porque eu não tenho arma nenhuma, né? Na real, deixa eu ver aqui as que eu tenho. Aí vocês dão uma olhada também. Ó, vou colocar só uma espada aqui. Eu tenho 12 espadas. Tipo, acho que eu tenho todas do primeiro mundo, né? Meu zap tá apitando aqui, velho. Mas enfim, acho que eu tenho todas do primeiro mundo e de da hora, assim. Na real, o bastão aqui também é do primeiro mundo e ele é da hora, né? Mas enfim, comenta mais arma aí pra eu pegar, beleza? E aí, ó, as que tiver mais like no comentário, eu pego a arma e testo, beleza? Se vale a pena aí. Porque, né, mano, eu gastei muito Robux aqui pra deixar isso aqui com a maestria o suficiente pra testar pro vídeo, tá ligado? Mas, bom, acho que é isso daí então, mano. Deixa o like, se inscreve, essas coisas todas e é nóis, mano. Até o próximo vídeo. Até... tchau. Falou.